Não esqueça de deixar o seu joinha, compartilhar e se inscrever no canal. Ajuda muito o Mighty Warrior Reviews, ajuda muito o Júlio Mighty Warrior. Agradeço imensamente, galera. Hey, Mighty Warriors! Fala, galera! Júlio Mighty Warrior de volta com vocês. Mais Arcade, mais Trade Run, Rookborn novamente, até Folcor. Isso sem se fuder no processo, né, galera? Sem pegar, pulando ali direto de Rookborn para Folcor, por cima da montanha, sem passar por um espaço ali onde possam te matar o mais seguro possível, né? E junto com a subidinha que é ali logo ali do lado, junto com a subidinha que fugiu a palavra, galera. Junto com a subidinha, que é uma subidinha onde podem te matar, foi apresentada como a subidinha da morte. Então, vamos lá, junto com a Siren, chegar onde a gente tem que chegar, né, galera? Nós estamos aqui no Rookborn. Opa! Nós estamos aqui no Rookborn Community Center, né? Vai ser o nome do ponto de teleporte no seu negocinho, na sua listinha. E daqui a gente vai pegar essa segunda torre. Não para pegar o dirigível propriamente dito, mas apenas para viajar. Eu sou um retardado, né? Porra, mano. Vamos lá. Eu não consigo fazer isso direito, galera. Mas a gente vai conseguir, né? Eu sou um péssimo subidor de escadas quando elas são assim, sem corrimão, seus. Corrimôncios. Vamos lá, galera. Viemos para cá. Vocês vão ver que a gente está virado para cá. É aqui que a gente vai ter que ir agora. Beleza? Então a gente já dá o jump de glider. Lembrando, né, galera? Se você não tem até agora o Ultimate Glider, negão, vai lá na Mina de Island e faz para você. Porque, né? Tipo, porra, é o mínimo. Beleza? Se você chegou em Brookborn, é o mínimo que você tem que ter, assim, dentro do teu de equipamento. Um glider bom para você pular de um lugar para o outro. Vamos lá. Vamos usar o T aqui, vocês viram, né? A gente vai de um bloco de pedra para o próximo bloco de pedra já. Tranquilinho. Vai dar bem aqui no buraco onde a gente precisa estar. Beleza? Então, cegamos, galera. E daqui, Júlio, como é que você faz? Eu vou geralmente drop back, mas qualquer um pode usar o glider para fazer esse tipo de falcatrua, beleza, galerinha? Então, ó, você viu? Não funcionou. Ah, então vamos de glider, foda-se. Chegamos aqui, ok? Então você pode contornar aqui e subir correndo mesmo, tranquilão. Pulou, já vem voando. Eu gosto de voar aqui. Gosto pessoal, galera. Esse cara vai encher de árvore a casa dele, eu não vou mais poder usar ela. E daqui a gente vai pular para cá, usa o T e olha lá a Specialty Workbench, amiga da garotada. Tá aqui, só esperando a gente para fazer o nosso Rookborn Fruit Leather Pack, galera. Nossa senhora, eu tô com a fome. Vamos lá, cair aqui já. Fazer rapidinho. Fruit Leather Back. O Fruit Leather Pack, lembrando, vai Chopped Produce e figo, galera. Tem também o Rookborn Biscuit Sticks, que aí vão 20 Orchid Purée, 15 Leites e uma Guilda Star. Não pretendo gastar Guilda Star agora. Daqui, galera, vocês vão ver que tem um monte de PK, ó. Não sei se é esse cara que tá fazendo um monte de sangue no chão. Você já dá um drop back para pular para a área segura. Porque enquanto não está em guerra, at war aqui, você está 100% seguro dentro dessa área com aquele cercadinho de madeira. Beleza? Ninguém vai poder te atacar. Então aqui a gente já convoca o nosso jumentinhos. E olha o malucão, o amigão aí. Lili. Você não vai me matar, amigão. Acho que ele vai seguir a gente querendo matar a gente, hein, galera? Vai fazer pecar. Será que a gente morre? Ah,
A ideia é mostrar um caminho 100% seguro. Então, vamos esperar para não que a gente não morra. Olha ali, cara. Impressionante. A galera segue para fazer PK, para roubar o PEC. É uma opção interessante, hein, galera? Quem sabe a gente consiga. Sabe se o PK está aqui? Ih, eu não dei save. Vamos lá, galerinha. Vamos lá. Agora é um momento tenso para a gente, porque essa pessoa pode estar querendo fazer um PKzinho maroto. Então, a gente vem por aqui. Vocês viram o que eu fiz? Eu fui seguindo reto, contornando aqui pelo caminho, tá? E se vocês verem, eu já vou mostrar para vocês. A gente está vindo dentro da área segura o tempo todo, galera. Vocês viram? O tempo todo na área segura para não correr o risco de ser atacado. Ok? Ali, onde tinha PK, onde tinha o sangue no chão, basicamente porque o cara ali onde tem o Specialty Workbench, Bench não é protegido, beleza? Então daqui a gente, ó, já vai para trás, para o lá e dá o 8 para cair aqui. E a gente está automaticamente, o 8, desculpa galera, é o dropback, costume, automaticamente aqui em Falkor, beleza? Então muito mais tranquilo, você já está seguro em Falkor. Então a gente já vem por aqui, tranquilão. Se eu não me engano, rola subir por aqui um jumentinho, galera. Vamos ver se eu consigo. Eu já vi algumas pessoas fazendo o Yostro. Não, eu não sei subir. Eu tenho mó inveja de quem sabe, mas eu não sei. Vamos lá, galera. Aqui a gente vai de dropback. Vocês veem, pode pegar por aqui e pode pegar por aqui também. Eu venho por aqui porque eu sou ruim. Ok? Tem gente que é bom, não precisa. Ó, tá feito. Aqui a gente já convoca o nosso Zumentinho. Ô, Zumentinho, vem. Vem, vem, amigo Zumento. Vem. E já papa uma cenourinha marota. Opa, quase caí. Quase caí. Papa aquela cenourinha marota e vai embora. Agora é tocar pra frente o resto da vida, galera. Já já eu marco no mapa aonde a gente tem que ir aqui em Falco. Júlio, dá para fazer de carrinho? Dá, galera. Se você tiver alguém te ajudando para pegar os packs e trazer aqui para cima, você convoca o pack aqui em cima, o carrinho aqui em cima, e da sua fazenda aqui embaixo, você vai descendo, pega o pack, sobe e coloca no carrinho. Desce, pega o pack, sobe e coloca no carrinho. Só não pode esquecer de ligar o Owner's Mark para não rodar. Belezinha, galera? Vamos lá, seguindo adiante, tranquilaço. Eles vão para o mesmo lugar que a gente. E aqui me ensinaram que para você descer de carrinho, você tem que ir de ré, né? Que tem gente que consegue ir de frente, mas que de ré engancha menos nos negócios, né? No chão, e você não vai ficar preso. Eu nunca tentei, galera. Eu não tenho a fazenda ali, né? Então eu não tenho como puxar os packs para lá, para o carrinho. Não vou ter como fazer isso. Uma outra maneira de você fazer isso sem ter a fazenda é tendo dois carrinhos. Por exemplo, se você alugar um Tinder, você pega os packs, leva no seu farm cart, deixa ali embaixo com o Owner's Mark ativado e aí sobe a montanha, coloca no Tinder, provavelmente com o Owner's Mark ativado. Não sei como funciona o Tinder alugado, galera. Não sei se vai ter que ter alguém segurando ali para manter para você. Não sei. Juro para vocês que eu nunca aluguei. Então você vai chegar lá, vai fazer isso, e aí a mesma coisa, desce, sobe, só que ao invés de tirar o pack da fazenda, você está tirando ele do seu farm cart, ou seu farm hauler, ou o que quer que seja que você tenha, e colocando no carrinho. Ok? Okidoki? Okidoki, galera. Mas ó, é um caminho muito mais fácil para ser feito de skate ou de burrinho, né? Para quem não tem ainda um farm cart, é um caminho delicioso. Mas, Júlio, é muito fácil, é muito rápido pelo que você falou. Não tem um ponto negativo nisso? Tem, galera. Primeiro, ó, vamos marcar onde é que a gente vai, que eu já estava esquecendo. A gente vai logo aqui, ok? E aí, o que que é negativo nessa situação, galera? O negativo é, são menos de 10 minutos para fazer esse pack, entendeu? Para entregar esse pack.
você ganha entre 9 e até 11 de gold. Só que vai depender da taxa. E a taxa, galera, a taxa cai rápido, ela está o tempo todo baixa. Essa é uma taxa que, desde que eu aprendi o caminho, eu não vi em nenhum momento ela alta. Eu aprendi ela ontem. As pessoas que me ensinaram me falaram a mesma coisa. Mano, essa taxa nunca tá alta. Porque você tem que estar aqui na hora que o servidor reseta e ser tipo o primeiro a fazer a porra do pack para ela estar alta. Senão, já era. Não tem como. É muito complicada mesmo, porque tá todo mundo fazendo a tal da rota. E aí a taxa varia aí em torno de 115, 109. Já vi até mais baixo, em 105% ontem eu entreguei. Belezinha? Mas vocês veem, é muito de boa. A gente contornou ali para o Brookborn, né? Aqui, pá, viemos aqui por dentro da área de floresta, de housing, né? De casas. Pulamos para a montanha com o dropback, ok? Subimos a montanha mais uma vez com o dropback. Se você tiver um teleporte, alguma maneira de se, né, reposicionar ali. Viemos para Falkor. E seguimos reto, galera. A gente tá vindo reto, ó, desde lá de cima. A gente só cruzou. Quase uma linha reta, com alguns desvios aqui e ali, só para se reposicionar no mapa, não cair num possível abismo. Você tá sempre seguindo em linha reta. E é isso que vai acontecer do início ao fim, galera. Vocês viram? Ó, estamos quase chegando ali já. E porra, quando acabar o vídeo a gente vai saber quanto deu essa rota. Eu nunca, para ser honesto, fiz um cronometrei exatamente. Eu só sei que dá menos de 10 minutos. Pessoal que me ensinou vem pelo canto aqui, eu venho por aqui, galera. Por quê, Júlio? Porque eu gosto, porque o meu burrinho leva menos surra e porque eu acho na minha cabeça, eu tenho certeza que não tem nada a ver, deve ser a mesma distância. É que aqui é menor. Então eu resolvi que aqui é melhor. A opção é sua, galera. Testa os dois, porque igual eu sou maluco o suficiente para achar que aqui é melhor, você pode achar o contrário. Então, você testa dos dois lados e descobre. Okidoki, olha que bonito. Olha que coisa bonita. Essa loja. Uma loja brega. Sabe o que é aquilo? Aquilo é o computador ruim do Julio Might Warrior. Então é uma casa, mas não renderizou a casa, só renderizou os itens de dentro da casa. Coisa linda, né? Isso é o que acontece quando você não tem um computador bom. Basicamente. Não sei por quê. Bom, talvez seja pelo calor excessivo somado à placa VGA antiga, né? E aí o coitadinho do laptop fica peidando. Que aguentar, aguenta. 2 anos o coitado rodava bem melhor o arcade. Impressionante, né? Como as criaturinhas tecnológicas nossas envelhecem. Ué. Pô, não é G. Desculpa, galera. Vocês veem, 112%, 10,82%. Com os 5% que a gente vai ganhar a mais, vai ficar tipo 11 e pouquinho de gold. Ok, galera? Essa é a rota marota de Rookborn até Falkor. Uma rotinha curta pra caramba, tranquilíssima, beleza? Júlio Might Warrior vai ficando por aqui. Gostou? Deixa o seu like aí embaixo, comenta, compartilha nas suas redes sociais, inscreva-se no canal e fique sempre ligado nas nossas novas aventuras. Fui!